Eu sou Roberto Rinaldi, fundador e presidente da AECEP, Associação de Escolas Cristãs de Educação por Princípios, e quero rapidamente apresentar a você o que é a AECEP. A AECEP surgiu em 1997, fruto de um desejo de um grupo de escolas e algumas igrejas que queriam abrir escola, que buscavam uma metodologia, uma visão para educar que fosse comprometida com qualidade, mas que também tivesse fundamentos bíblicos e formasse pessoas que realmente tenham uma capacidade de raciocinar biblicamente. A Cida, alguém que veio antes de mim, me apresentou a esse método nos Estados Unidos. Eu fui lá conferir, implantei na minha escola, pratiquei isso por um tempo e depois resolvemos, Cida Matar e eu, fundar essa associação para servir as escolas que queriam aprender conosco aquilo que nós tínhamos aprendido nos Estados Unidos nessa abordagem chamada Principal Approach ou abordagem por princípios. No Brasil, nós chamamos de abordagem educacional por princípios, que é uma maneira de educar raciocinando a partir de verdades, de princípios da palavra de Deus, entendendo o que Deus tem para aquela disciplina, se aprofundando através de pesquisas, no conhecimento das disciplinas, a partir dos seus rudimentos, dos seus princípios, e fazendo uma aplicação de como esse conhecimento pode me ajudar a servir melhor, a manifestar o propósito de Deus através do meu trabalho, fazendo diferença, abençoando a sociedade, abençoando o meu próximo e desenvolvendo a minha nação e eu mesmo, cumprindo o propósito que Deus tem para mim através da minha vocação. Então, isso vem crescendo. Hoje a AECEP são mais de 120 escolas, estamos espalhados por todo o Brasil, temos missões na África e temos parceiros fortes nos Estados Unidos, com quem nós caminhamos juntos há mais de 25 anos, e temos publicado muito material, temos serviços para apoiar os associados, temos um website, um portal onde a gente procura se relacionar com os nossos associados. E isso hoje é mais do que apenas uma associação, é um movimento daqueles que inclusive têm o desejo de expressar princípios do reino de Deus em todas as áreas da sociedade e ver uma próxima geração como líderes servidores com caráter cristão. Quero convidar você a conhecer mais sobre a AECEP, www.aecep.org.br, e entender como isso pode responder os teus anseios, como você pode fazer parte deste movimento. Muito obrigado, espero vê-lo em breve.